Salve, salve galera, Caju em mais um vídeo com vocês, continuidade do último vídeo, pediram para mim o seguinte, Caju, mostra pra gente o funcionamento, tá lá Franks Riga, mostra pra mim o funcionamento do multiplicador, e aí, dá para usar o multiplicador de verdade? Energizado, não energizado? E o multiplicador no multiplicador, é possível? Bora ver se funciona galera! Estamos aqui, a Franks Rig está ali na tela, ó, tem quatro placas nela, tá? É a Franks Rig 2 que a gente vai usar para fazer o teste, quatro placas nela, ela não está minerando, eu tirei o minerador justamente porque são testes, sempre quando vai mexer em placa, adicionar placa, tirar placa, tira o minerador, não deixa iniciar com o minerador para não ter problema, tá? Vamos lá ver como que ela tá, beleza? Então tá a Franks Rig aqui embaixo com quatro placas, tem uma 3070 e duas e 36700XT e as placas estão ligadas... três nos três PCI Express e uma no adaptador NVMe. Vocês podem ver aqui que está reconhecendo normalmente, ó, até... então está com quatro placas. O que eu vou fazer? Eu vou desligar aquela placa do NVMe, vou tirar aqui do X16 essa placa e vou botar o multiplicador sem energia aqui. E vamos ver o que vai acontecer, beleza galera? Desligar a rig. Ligado aí, vamos ligar a Franks Rig agora com duas placas no multiplicador, beleza? Vamos ver. Bom galera, tá lá, reconheceu quatro placas, a única coisa como eu mudei o USB, a 3070 que era a última, agora ficou sendo a terceira, beleza? Vamos agora botar mais uma placa no multiplicador, tranquilo? Como a gente vai fazer isso, galera? Como a Franks Rig 1 está aqui em cima, eu já desliguei todas as placas dela, tá? Todas as placas estão desligadas, tá vendo? Tirei todos os USBs das cinco placas que estão nela agora, certo? Desliguei a fonte, tá tudo desligado. A gente vai simplesmente pegar uma dessa e ligar lá embaixo. Como a gente vai fazer isso? Já fazendo outro teste, galera. Usando um cabo USB maior. A galera fala que esse cabo não funciona, porque esse cabo não é um cabo USB normal, esse cabo é um cabo super speed, porque é SS, e aí o pessoal fala, não, não é super speed, o cabo é super serial. Já comprei um cabo USB normal, grande, de 1,5 m, e já vamos testar ele aqui, galera. Bora lá? Cabo ligado. Agora, o que eu vou ter que fazer? Vou ter que ligar a minha fonte de servidor para iniciar a energia das placas e depois ligar a Franks Rig 02. Então eu vou ligar a fonte de servidor aqui. Ele inicia as placas, ó. E vou ligar a Franks Rig 02. Então tá aqui, ó. O cabo de 1,5 m ligado na 3060 Ti, ó. Vocês podem ver. Ele fez a volta aqui todinha e foi até lá embaixo. Vamos ver o que vai acontecer agora. Olha lá, galera. 3060 Ti reconhecida, ou seja, o cabo de 1,5 m, cabo de 2 m, sendo USB SS, né? Funciona. Então, qual teste a gente vai fazer agora, galera? Eu vou pegar outro cabo desse e vou ligar outra placa da Franks 1 lá na Franks 2. Ou seja, ligar as quatro placas no multiplicador sem energia. Vamos ver se vai pegar, beleza? Quatro placas ligadas no multiplicador, duas na placa-mãe. Vamos iniciar a fonte primeiro do servidor para startar as placas de vídeo de cima e depois ligar a fonte de baixo. Aí galera, seis placas, temos duas 6700, uma 3070, uma 6800XT, uma 6700XT e uma 3060 Ti. Ou seja, quatro placas que estão lá na Franks 2 e duas placas que estavam na Franks 1. Ou seja, seis placas na nossa...
Prime B450M Gaming BR. Aí, ó, já é um recorde. Eu nunca tinha visto ninguém ligar 6 placas nela, nem eu tinha ligado para testar. Galera, fazendo o teste do multiplicador energizado com 4 placas e 2 na placa-mãe lá embaixo, né? Vamos ver se funciona como funcionou o multiplicador sem energia com 4 placas lá embaixo. Vamos lá, galera. 6 placas, ó. 1, 2, 3, 4 NVIDIA, 1 AMD e outra NVIDIA. 6 placas. Então funciona também o multiplicador energizado. Mais um teste agora, galera. 6 placas, tá? 0, 1, 2, 3, 4, 5. O que a gente fez? O que dizem que não funciona. 2 multiplicadores ligados, galera. Tem um multiplicador energizado aqui, outro multiplicador energizado aqui. E os dois, tá, ligados na placa-mãe. Então eu tenho uma placa na placa-mãe com 2 multiplicadores, 4 placas aqui e uma placa aqui. Ou seja, 4 com 5, 6 placas ligadas, 6 placas funcionando. Ou seja, galera, 2 multiplicadores na placa-mãe funcionam. Ah, mas Caju, na minha não funcionou. Como eu sempre digo, isso depende de chipset, depende de placa-mãe para placa-mãe. O que eu vou fazer agora? Se deu 6, vamos testar a 7ª. Vai que essa placa-mãe aceita 7. Vamos ligar a 7ª placa agora no segundo multiplicador. Mais um teste aqui, galera. Agora temos 7 placas ligadas na placa-mãe. Temos 2 no multiplicador, 4 no outro e 1 na placa-mãe. Ou seja, temos 7 placas. Vamos ver se essa placa-mãe, que é a Prime B450 Gaming BR, aceita 7 placas de vídeo. 7 placas, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 placas. É, aí. Pra quem fala que é gambiarra, pra quem fala que não funciona, pra quem fala que não dá, tá funcionando, ó. São 5 NVIDIA e 2 AMD. Eu ainda tenho mais placas pra ligar ali. Bora ligar agora a 8ª e ver se funciona a 8ª. 8ª placa ligada. A fonte do servidor tá ligada. Vamos ligar aqui, porque nunca... 8ª placa ligada, né? Fontes ligadas. Iniciou. Vamos ver se reconhece 8 placas. Vamos lá, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 placas ligadas em 2 multiplicadores, sendo um na X16 e outro na X1. Se deu 8, vamos testar a 9ª. Apesar, eu só tenho 9 placas aqui, então vai dar para testar só mais uma, galera. Mas vamos lá testar. O último teste que dá para se fazer aqui, nós temos uma placa na placa-mãe, 4 no multiplicador da X16 e 4 no multiplicador de X1, ou seja, 9 placas. Vamos ligar e ver o que acontece, se funciona. Se funcionar, mais um recordezinho de placas para colocar lá na seção de limitação. Vamos ver se a placa-mãe vai startar, hein? Olha isso, galera! 9 placas! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! São 5 NVIDIA e 4 AMD. Infelizmente, não tenho a 10ª para testar, mas fala, ah, ligar a placa é fácil, reconheceu. Vamos ver se minera? Agora eu vou startar o minerador e ver o que acontece. Vamos lá? Bom, galera, antes de começar a minerar, eu ajustei todos os overclocks das placas, tá? Então, botei os overclocks certos da 1070, da 3070, da 3060 Ti, da 6700 e da 6800 XT. E vamos agora setar o minerador. Flight Sheet foi iniciada, galera. Olha lá, ó, 9 placas, ó, do 0 ao 8. Tá startando, criando os jobs já, todas as placas minerando, galera. As 9 placas minerando. E agora, galera, agora vem o negócio mais legal. Bora testar um multiplicador no multiplicador? Será? Vamos lá. Vou desligar a fonte aqui no servidor. Vou desligar essa fonte aqui. E agora vem a bagunça. Vou ligar esse multiplicador no multiplicador que não é energizado, que está lá embaixo, ó.
Tá na parte do meu? Vou ligar o USB aqui. E colocar o multiplicador em cima. Vou colocar aqui, que é o que eu vou fazer embaixo. Só vai ver em umas 3 semanas. 3 semanas que ninguém sabe o que vai fazer. É impossível saber o que vai acontecer. Vou pegar um navio GVC que vai ter aqui. Vai avisar. Multiplicador está ligado no outro multiplicador aí embaixo. Ele está energizado pela mesma fonte que vai energizar as placas ligadas nele. O que, que eu vou fazer? Vou pegar uma placa aqui, um USB que está fácil aqui. Lembrando que eu deixei uma placa daqui de cima lá embaixo. Ela está com 5 placas, certo? Estamos com 2 no PCI Express e 3 no multiplicador. Beleza? Agora a gente vai colocar uma no multiplicador do multiplicador. Seriam 6 placas. Galera do céu, tá ficando confuso o negócio aqui. Vamos ligar. Coloquei aqui a ligação. Revisando aqui, galera, a gente tem uma placa aqui, outra placa aqui, um multiplicador com 3 placas, são 5. O multiplicador sem energia está ligado na placa-mãe e o com energia ligado nele. E agora botamos mais uma placa, seriam uma, 2, 3, 4, 5, 6. Então se deu 6 naquela hora, tem que dar 6 agora. E aí, será que funciona? Eu não sei não, hein? Eu tô ligeiramente preocupado em apertar o botão aqui, mas vamos lá. Liguei a fonte de servidor. Ó, não saiu fumaça. Não saiu fumaça, tá valendo. Vamos ligar aqui embaixo. Liguei. E vamos ver agora o que que acontece. Se vai dar vídeo. Se não vai dar vídeo, demora sempre um pouquinho para iniciar, mas vamos aguardar. Ó, deu vídeo. Galera, dá uma olhada. Não funcionou, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco placas. O multiplicador no multiplicador não funcionou. Mas vamos lá, qual que é a gambiarra? Opa, não, quer dizer, qual que é o teste agora? Duas placas na placa-mãe, multiplicador energizado aqui para cima, com 3 placas no multiplicador energizado, ou multiplicador sem energia e uma nele. Ou seja, 6 placas. Funcionou as 4 nesse multiplicador. Se funcionar multiplicador no multiplicador, essa sexta vai funcionar. Vamos ver, galera? Tirar agora a prova dos 30. Vamos lá? E ligar aqui. Iniciando. Vamos lá ver o que acontece. Vai lá, galera. O multiplicador no multiplicador não funciona. Não funcionou do sem energia com energia e não funcionou do com energia e sem energia. Mas não acabou, galera. Não é para testar? Não fizeram vir aqui num sábado à tarde desmontar a Franks inteirinha, essa gambiarra inteira de fio? Então, eu vou tirar o multiplicador sem energia e vou colocar um multiplicador com energia no multiplicador com energia. E vamos ver se isso influencia em alguma coisa. O último teste a se fazer, prova dos 30 agora, vamos lá? Vamos lá, galera, último teste aqui e o mais perigoso, hein? Multiplicador energizado na placa-mãe e outro multiplicador energizado no multiplicador. E agora, galera? Depois eu ainda vou fazer um teste de porta aqui para ver se interfere, mas estou ligando na porta 1 do multiplicador e na porta 1 do multiplicador. Então a gente tem 2 placas de vídeo na placa-mãe, o multiplicador aqui para cima, mais 3 placas de vídeo. Temos 5. Outro multiplicador e uma placa de vídeo. Então a gente tem 6 placas de vídeo. Lembrando que reconheceu 6 placas de vídeo lá embaixo com o multiplicador de 4. Então a placa-mãe aceita 6 placas. O que está limitando é essa ligação de multiplicadores, beleza? Vamos ver se esse aqui funciona, galera. Liguei aqui. Ai, meu Deus. Liguei aqui e vamos que vamos. Não funcionou, galera. Não funcionou. A gente deu a quebrada nesse mito que não se recomenda ou não se usa 2 multiplicadores na mesma placa, ou que não se usa multiplicador na X1. A gente mostrou que funciona tanto na X1 quanto na X16. Ai, não pode botar um cabo maior do que o cabo que vem no riser. Tá ali com um cabo que é mais que o dobro do tamanho, um cabo de 1,5 metro, um cabo de 2 metros, e tá minerando igual, perfeitamente, com o mesmo mega hash, tá tudo certinho.
Galera, o que eu digo, que outras pessoas também falam bastante, você tem o conceito, você tem a ideia, você tem os limites, mas não deixe de fazer seus testes, não deixe de tentar fazer diferente, porque o hardware evolui, o software evolui, o minerador evolui, né? O que não funcionava semana passada, essa semana pode funcionar. Um exemplo, as Big Navy Série 6 da AMD, até um mês e meio atrás, 2 meses atrás, não estavam nem minerando. E agora estão minerando. Então, tudo é evolução. Se me dissessem que aquela placa B450 Game aceitaria 9 placas, eu não acreditaria. Porque a Prime B450 Plus, que é uma placa mais superior, é uma placa melhor, não aceitou, né? Mais que 7 placas. E ela está com 9, minerando perfeitamente. Queria ter mais placas para testar hoje aqui, mas já vai lá para a seção do site julianocaju.com.br, limitações de GPU, mais um limite alcançado para quem quer comprar uma placa do custo-benefício legal, beleza, galera? Se gostaram do vídeo, deixa aquele joinha, se inscreva no canal caso não sejam inscritos, ative o sininho para receber a notificação. Acesse o site julianocaju.com.br para ter informações de overclock, configuração de BIOS, limitação de GPU e uma relação de links de produtos que eu já comprei e testei, inclusive produtos que eu testei aqui: cabo, multiplicador, splitter PCI, fonte de servidor, tudo tem lá, beleza? Me sigam no Instagram, @julianocaju, estou publicando bastante coisa de mineração e outros assuntos também. E a Franks 2 segue minerando aqui com 9 placas, galera. É isso mesmo, 9 placas, tá lá, ó. Belezinha, vamos ver se já fez shares válidos. Olha lá, até o momento 27 shares válidos. E tá indo, galera. Mais um vídeo meu chegando ao final, galera. Fui!